Olha, agora a gente fala de um pescador que estava no mar, mas sofreu um AVC e precisou ser resgatado pelo helicóptero do Nota Air. A vítima é um tripulante de um barco de pesca que estava voltando da Bahia. Ele passou mal em alto mar. Os amigos pediram ajuda e a embarcação foi interceptada pelo Árpia, na altura de Linhares. Pois é, o pescador teria sofrido um AVC hemorrágico e precisava de atendimento urgente. Ele foi retirado do barco com a ajuda de um guincho elétrico. Recebeu os primeiros socorros ainda na aeronave, até ser levado para o aeroporto de Linhares, onde foi atendido por uma equipe do SAMU e encaminhado a um hospital de colatina. A gente não teve acesso ao estado de saúde do pescador e espera, claro, que ele fique bem. Esteja bem. Agradecimento aí o atendimento do Nota Air, que resgatou a vítima em alto mar, num procedimento bastante delicado, né? Muito, a gente vê as imagens aí, a dificuldade para o resgate, mas vamos ficar aqui na torcida para que tudo termine bem, que ele consiga se recuperar.